Shalom para todos. O final dos tempos. Qual é a prova que o povo de Israel vai passar? Onde o mundo vai estar passando? Um dos pontos o Zohar traz nos anos que vão anteceder a revelação final, ou seja, no final dos tempos. Vai ter uma prova difícil para quem quiser se apegar a Hashem, estudar e cumprir a Torá. Vai ser uma prova financeira. Vai ser uma situação difícil, situação física difícil para cumprir a Torá, estudar a Torá. Vai ser um tikkun muito grande, um conserto muito grande. Uma pessoa que não tem condições físicas, financeiras, de certo aspecto que a alma dela é tirada dela, ela sente uma aflição, ela sente que está entregando a vida. E a pessoa, isso vai trazer um conserto, cada um no aspecto que ele se apegou nesse mundo, nas coisas que ele gosta mais, vai ter que mostrar para Hashem fidelidade nesse período, porque é o período do conserto final, antes da revelação, onde vai ter realmente a expressão dessa entrega a Hashem, vai realmente polir a alma da pessoa. Temos que nos preparar. Cada um no que está apegado. Tem gente que fala, olha, eu estou disposto a fazer tudo menos isso. Saiba que isso que ele não está disposto é o que ele veio consertar. Ele fala, não, estou disposto a fazer isso, mas tal tema eu não estou disposto. Tal tema, para mim, é demasiado. Esse tema, abre o olho. Aos pouquinhos, deve começar a consertar esse tema, porque esse tema é onde ele tem que consertar, onde tem que se desapegar para consertar para a revelação final que está para chegar. É interessante que o Rav Zilberstein, ele fala que no ano 5780, ele traz o nome do Hatam Sofer, um grande sábio tzadik que viveu há algumas centenas de anos atrás. Ele já trouxe uma, por visão futura, que no ano 5780, que, na contagem judaica, que a gente está no ano 5781, ele fala que no ano 5780 o mundo vai passar por um grande problema que vai confundir, que vai afetar toda a ordem de estudo e de reza do povo de Israel. Realmente foi o ano onde as yeshivot tiveram que fechar, onde as sinagogas tiveram que fechar por causa do coronavírus. E a gente vê que realmente teve uma bagunça em toda a ordem de reza e na ordem de estudo de Torá. As escolas, yeshivot, tudo onde estudavam a Torá foi tudo fechado e foi tudo cortado, e dia sim, dia não, como fazer, como não fazer, dividir, e realmente teve uma bagunça. Deus quis ver cada um, o quanto ele está pegado a ele, sem a pressão social, quanto cada um quer realmente ele, na própria casa, o que cada um fez, sem o sistema de ensino, de estudo, quanto cada um se apegou ao estudo por si só, sem precisar de alguém estar controlando ele, vendo se ele está estudando ou não, e assim por diante, ou rezando. E fala o Hatam Sofer, o Rav Zilberstein traz no livro dele, traz o Hatam Sofer que no ano 5781, agora, um mês atrás, a gente entrou no ano 5781, aí vai começar a luz pairar e brilhar novamente. Interessante, vai ser um ano que vai ter realmente uma elevação e vai ter uma melhora muito grande. Onde vai chegar isso? A gente não sabe. Mas tem um versículo que ele traz, o próprio Hatam Sofer, ele traz um versículo que alude já ao ano de 5781, já há centenas de anos atrás, onde fala Miashpot Yarim Evion. Miashpot é das vasuras, do lixo, da lixeira. Vai surgir, vai crescer o miserável, que é uma alusão a um tipo de... um líder que vai surgir, que vai trazer para o povo de Israel muita luz, querendo falar que ele é uma pessoa que é desprezada, e dali vai sair uma luz muito grande. Aí tem uma alusão que está escrito Meashpot. As letras dessa palavra em hebraico é Tav Shin Pei Aleph, 5781. Daí ele traz essa ideia. O mundo, a gente vê que o mundo está realmente balançando, está desmoronando, está se desestruturando, economicamente falando, e começa a gerar crise mundial, crise em certos países, e muitas vezes a solução que isso gera, isso tem consequências e acaba causando mudanças na política, em quem vai ser o presidente de cada país, quem vai ser o primeiro-ministro, e isso mexe na economia, mexe na política. O mundo todo está se reestruturando a partir daí de uma maneira muito irregular, e também pode gerar pressão econômica, o que leva a guerras. Como a gente sabe pela história, o principal motivo de guerras é a pressão econômica. E o que a gente está vendo é o que está acontecendo aos pouquinhos. Vários ramos da economia estão quebrando e falindo pelo fato de ter parado, como a parte todo o lado turístico, os hotéis e viagens,
empresas. Isso mexe com muita gente, com muito dinheiro. Isso é só uma parte do que eu falei, tem muito mais, como toda a área de restaurantes, etc, e etc, e muitas outras áreas que estão realmente falindo. Isso gera uma pressão muito grande governamental, e isso pode gerar guerra de forma natural. A gente está vendo também nas eleições, essa consequência que isso gerou também está gerando. Então, temos que nos preparar, temos que saber que estamos muito próximos de uma grande mudança. Então, chegou a hora da gente escutar a ideia que o Zohar falou, como eu trouxe antes, que a última prova que vai ter é a prova de se conectar a Hashem, o consertar e justo, entregar para Hashem o que for querido para nós. Tem pessoas que se apegam ao dinheiro, tem pessoas que se apegam ao corpo dela. A vida tem que entregar a Hashem e ser fiel a Hashem a todo preço e a todo custo, começando a se desconectar de qualquer vício, de qualquer coisa que nos prende. É claro que há âmbito espiritual também, intermediários, ideias, superstições. Tem pessoas que se apegam a sapato virado que dá azar, porta de armário aberto que mexe com o espírito, gato preto que passa, coisas. Tirar da cabeça todas essas besteiras que não tem nenhum valor, é botar a fé no vão e vazio. Tirar a fé dessas coisas, bota a fé em Hashem, se conecta a Hashem. Reza a Hashem, pede a Hashem, agradece a Hashem, abraça a Hashem, conversa com ele, canta para ele. Cada coisa que você faz para Hashem é uma conexão eterna. É isso que ele quer da gente. Ele também é o nosso rei que nos julga, ele também é o nosso pai que nos ama, ele também é nosso amigo que quer nos escutar. A gente vê uma prova na Parashá de Avraham Avinu, que ele fala para Deus, e se tiver 50 pessoas, se tiver 40 pessoas, se tiver 30, é uma longa conversa com Deus, porque Deus não cortou ele. Falou, não tem nenhuma pessoa, porque Deus gosta que a gente converse com ele. Ele não vai cortar alguém que quer falar com ele. Fala, é isso que conecta a pessoa, isso é a fé da pessoa, é isso que vai dar para ela essa luz eterna. Então é a hora agora, pessoal, é a hora. Eu estou falando para mim também. Isso me emociona saber que a gente está num período da história que é um período crucial, é um período importantíssimo. Pode ser a chave do encerramento dessa longa história. A gente pode fazer parte disso, de camarote, ou está no meio dessa bagunça e se perder com isso tudo. Está no meio dessas guerras, está no meio dessa confusão. Quem está pegado a Hashem, ele vai ter a continuidade eterna com a Hashem. Não importa o que acontecer nesse mundo, ele está com a Hashem, que é a melhor coisa do mundo. Acordar de manhã e falar obrigado por me dar mais um dia de vida, você confiou em mim, e me dá mais um dia para cumprir minha função nesse mundo. Agradece a Hashem, agradece pela comida, pela visão, pela audição. Quem pegou corona, perdeu o cheiro, perdeu o senso do gosto, perdeu o gosto, o cheiro. Eu tive corona, eu peguei corona, eu fiquei um período sem sentir gosto nem sentir cheiro. Como eu nunca percebi, eu nunca tive algo que parecia ser o mais natural do mundo. E eu comecei a apreciar. Você come e não sente gosto, você sente ou não sente cheiro. Você não sabe, é algo terrível. Diminui a qualidade de vida de maneira impressionante e é algo que eu nunca pensei em agradecer, que eu sinto gosto, eu sinto cheiro. E mesmo sem o gosto, você sente a consistência da comida, você sente o salgado, você sente o doce. Tem tantos aspectos para agradecer a Hashem, tantas coisas para se apegar a Hashem. É isso que ele quer de nós. Ele quer que a gente realmente sirva a ele, faça a vontade dele. Mesmo que isso for difícil, nos custe abrir mão de certos vícios ou certos desejos que nós estamos apegados. Mas fala o Zohar, essa é a prova do final dos tempos. É justo se desconectar, porque se não for por bem, vai ser de outra maneira, que vai ser... É a chance que a gente tem desse conserto. Isso que o Zohar quer falar. É a chance de consertar, polir a nossa alma, finalmente, antes da grande revelação que está por chegar a qualquer momento. Tudo indica que estamos próximos. Não temos como saber exatamente quando, e nem como, porque depende das nossas ações. O que a gente pode fazer é melhorar a situação. Cada um que se melhora a situação globalmente também. É claro que ele se salva, e assim ele também melhora globalmente a situação do mundo inteiro. É o momento, tudo de bom e até a próxima.